Ao dela ou eu daqui? Os dois. Os dois, né? Eu vou dar sexta-feira agora, hein? Vou dar sexta-feira agora. Mas por aqui acima, que eu vou conseguir umas 3 ou 4 vezes lá. Ô, por aqui acima. Peraí, Dê. Já passar aqui, vambora. Agora disse que é no drive, agora disse que é no ferrão, agora disse que é no ferrão. Vai renovar esse trem aí. Mas eu consegui tudo já. Era 3 dias ontem, agora é bom. Agora eu converso, marcou dia 22, sexta-feira. Pode feriado, então faz presente na empresa. A empresa abre, papai. Se fosse a prefeitura. Mas a empresa aqui, quinta ele fecha, sexta-feira abre. Vai estar para 22 aí? Tem essa. Ele não vai deixar mais ninguém subir pela moto, nem idoso. O idoso que tiver o cartão vai ficar aqui na frente. É, eu paga. tô pesão ainda, né, velho? Não paga, mas também fica aqui na frente. Fica aqui na frente. Quem não tem o cartão nacional vai ficar aqui na frente. O idoso. Essa porta do meio e a do lado só pra descer. Esse até demorou muito. A cadeirante 40 dias, não deu cadeira. Não deu cartão, né? 40 dias deu cadeirante. O gerente da empresa que mandou a obra. Foi ele encarregado. Aqui tá explicado ainda. O gerente que mandou. Com certeza. Melhor parte da viagem. Que morta, mas. Morta essa aqui. Cara, pior que a 1245. Vai no encaixe do carro. É nada, já do burro.
É São Caetano. Ou 50 pra sair. 2,50. Nossa, frente é São Caetano. A gente